Olá, amigos da TV Sudeste, estamos no ar com mais um programa Raquel Gerro Entrevista. Estamos ao vivo hoje e vamos conversar aqui com o nosso convidado muito especial, Rafael Vailan. Ele que é professor de filosofia e sociologia, também foi ex-membro da Transparência Guarapari, ex-diretor, né, da Transparência Guarapari, também formado em Direito e pastor da Igreja Batista do Coroado. E nós temos uma honra muito grande de poder recebê-lo em nossos estúdios nesta noite para conversarmos um pouco sobre cristianismo e a política. Olá, Rafael, boa noite, tudo bem? Olá, Raquel, olá, amigos de casa, é um prazer estar aqui participando do seu programa. O prazer é todo meu em te receber aqui, né? Até mesmo porque você faz parte de uma história da minha vida política, né? Nessa parte, cristianismo e política. E como esse será o nosso último programa, né? Durante esse período, nós vamos estar parando, voltando após o período eleitoral, não poderia deixar de fazer uma entrevista como essa. Rafael, me fala aqui um pouco, como é que é uma história de um pastor, né? Ir para uma praça fazer manifesto, porque foi lá que eu te conheci. Né? Contra o aumento do salário dos vereadores, com nariz de palhaço. E ali eu conheci, quando eu cheguei ali, falei, mas tem pastor aqui também? Então, peraí, eu sou cristã e posso ficar aqui também, porque esse negócio aqui é coisa também de cristão, de crente. Né? Como é que é essa história? Conta um pouquinho para nós isso aí. Raquel, o que me levou a participar daquele protesto, que na época foi o protesto contra o aumento do salário dos vereadores, foi o meu papel de cidadão. Acima de tudo, como pastor, eu sou cidadão. E aí há um ledo engano de separar política e igreja. Né? É uma coisa bem diferente, a relação entre igreja e Estado devem ser separados, mas o cristão ele tem um dever de participar da vida pública da cidade. E o que me levou ali foi justamente o papel que eu tenho como cristão, como pastor e como protestante, de protestar por aquilo que está errado na minha cidade. Eu não posso me conformar com as situações que a cidade se encontra. Então, como cristão, como pastor, como protestante, é meu dever ir para a rua e protestar. E todas as vezes que forem necessárias, nós iremos para a rua para protestar, para fazer com que o Estado cumpra o seu papel, que é legal. E ali naquela praça foi um marco, né? Justamente para algumas pessoas, porque nunca imaginaram que um pastor poderia estar no protesto. Pastor é cidadão. E como cidadão, o pastor deve denunciar os erros do Estado. Né? E aí foi isso que me levou ali, a luta pelo favor do pobre, daquele necessitado, aquilo que Provérbios 31, 8, 9 diz, né? Abra tua boca em favor daquele que não tem direito, uhum. Né? E isso me motiva, né? Isso me faz acreditar em uma política melhor, num Estado melhor. Então, foi isso que me levou a participar da praça. Então, Rafael, você está falando de uma coisa que talvez muitos não tenham consciência. Acha que é só cristão e não é cidadão, né? Sim. Como eu não tinha essa consciência, quer dizer, nasci no lar evangélico, fui criada e nunca tinha participado da vida pública da cidade. Achava que a vida pública da cidade não era para mim, achava que a política era algo sujo, vergonhoso. Até que eu entendi, quando cheguei ali, que essa falta de participação nossa, de nós que temos a consciência de fazer aquilo que é certo, aquilo que é correto, né, que fazia crescer a corrupção. Né? Então, quando eu cheguei ali e vi esse baixinho, todo tranquilo, né? E ali, quando eu vi, quando você se apresentou como pastor, eu fiquei surpresa e a sua vida me impactou muito, né? Inclusive, esse versículo que você falou foi um dos versículos que me chamou muita atenção, porque se nós temos que abrir a nossa boca, né? A própria Bíblia fala, como que nós não estávamos fazendo isso, né? Em favor do mudo, do necessitado, em defender essas causas, né? Que é o Provérbios 31, 8 e 9 que você acabou de citar. E naquele momento ali, né, nós caminhamos pela praça, né, por uns 2 meses, né, e depois teve uma audiência pública, né, e ali, depois dessa audiência pública, parece que nós não tivemos muito o respeito dos nossos nobres vereadores, e foi quando se sentamos para poder formar algo, né, que pudesse levantar aonde que seria o controle social, a transparência pública, né? O controle, a fiscalização aí dos três poderes. E eu me lembro que nessa nossa reunião, quem trouxe essa ideia da transparência Guarapari foi você, né? Ela surgiu através de você. Você poderia falar um pouquinho como isso já estava dentro de você? Você já pensava a respeito disso? Como que é
isso? Porque a gente não via muito isso. Como surgiu isso dentro de você? Bom, a necessidade de criar a Transparência Guarapari surgiu da conversa, né, que nós, depois do apoiador do protesto, né, tivemos, né, várias reuniões. E a ideia da transparência de uma ONG, né, foi justamente para levar seriedade do movimento, porque até então não se levava um movimento sério, porque era um movimento popular, sem causa, sem uma bandeira bem específica. E a ideia de criar a Transparência Guarapari, né, ela surge depois da gente ter analisado, principalmente um pastor, que, né, um colega meu, Antônio Carlos, ele é pastor da Presbiteriana da Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Ele é o presidente de uma ONG chamada Rio de Paz, né, uma ONG que tem feito protestos veementes contra a FIFA, né, o padrão FIFA, queremos escola padrão FIFA, hospital padrão FIFA. Esse pastor, ele me influenciou a trazer a mesma ideia de uma luta, de um engajamento da igreja, da sociedade civil organizada contra os abusos dos poderes, né, daqueles que estão no poder. Então, aí que surge a ideia da transparência, juntamente com a ideia do Délio Prates, da Transparência Capixaba, da Transparência Brasil. Então, a gente teve aquela ideia de organizar alguma coisa nesse sentido, que deveria lutar pela transparência da administração pública, legislativa, né, e executivo e judiciário, e também o controle social. Então, foi aí que a gente tivemos a ideia também, o grupo, né, todo apoiou isso aí, e organizamos o protesto das cruzes na Praia do Morro, né, com 148 cruzes e meia, né, tinha até uma pequenininha lá que representava o meio. Então, foi dali que a gente começou, então, a fazer esse protesto inteligente, protesto que envolviam a população, aquilo que a população queria, né, na verdade, fazer, nós estávamos fazendo como transparência, indo nas escolas, dando palestras sobre a conscientização do voto, isso tudo fazendo o papel que o dever, né, é dever do poder público, mas, na sua grande maioria, alguns executivos e legislativos não fazem. E aí a transparência, ela entrou nesse papel de, então, fazer, né, valer a ideia da luta pela transparência e controle social. E você teve, assim, alguma resistência de algumas pessoas que participam da igreja, né, ter relação a você estar fazendo manifestos na rua? Sim, sim. Eu me lembro de um caso, quando eu estava no protesto, que até o governador, na época, Casa Grande estava, né, e nós estávamos ali fazendo protesto, e uma irmã, né, de uma igreja, né, ela me encontrou ali no protesto, ela falou: pastor, você aqui, você está muito moderninho, muito revolucionário, né. Eu falei: não, irmã, eu não estou nem revolucionário, nem moderninho, eu estou sendo só cidadão. Aquilo que todo mundo deveria fazer, eu estou aqui, porque o aumento dos vereadores, dos salários dos vereadores, é extremamente imoral, né, ele pode ser até legal, né, a gente sabia disso. Tinha legalidade por base na lei. Foi na época da inauguração da Praia do Morro. Exatamente. Da orla da Praia mas do Morro. Ele feria o princípio da moralidade. A administração pública, ela é regida também pela moralidade. Então, dentro desse papel, a irmã deveria fazer também o papel de estar aqui protestando. E não caminhando aí numa boa como se nada tivesse acontecendo. Está acontecendo sim. Está acontecendo que nós estamos sendo extorquidos, né, de certa maneira, pelos poderes, né, e a gente acha que isso está numa boa. Enquanto um gari, um professor tem reajuste de 8, 10%, o legislativo na época teve um aumento de 148%, né, a mais do salário. Então isso é um absurdo. Então eu falei aquilo ali para a irmã, ah, mas, né, foi para casa, eu acho, pensando no que ela questionou a mim, mas eu acho que quem saiu refletindo foi ela, né. Eu fico pensando que você deve ter falado assim: eu criei uma revolucionária, pelo menos eu fiz uma discípula, Raquel. Entendeu? Pelo menos eu deixei um discípulo, Raquel. Então, com essa sua, com todo esse seu dinamismo de mostrar que realmente o cristão é cidadão e que precisa exercer a cidadania independente, né, de qualquer situação, ou de defendermos somente os evangélicos, nós precisávamos defender as causas dos pobres, dos necessitados, da viúva, do órfão, né, porque tudo isso a Bíblia fala, né, Rafael? Mas eu vi também que você fez uma coisa muito importante, né? Eu acho que aquela igreja gosta muito de você, rapaz. A igreja do Coroado, ela não é brincadeira, não. Ela gosta muito de você, porque você revolucionou aquela igreja também. Você começou a fazer debates políticos dentro da igreja, né? Fala um pouquinho sobre isso. Você fez não só debate, você fez fóruns, né? Sim. Então, coloque isso aí um pouquinho pra gente, o que você criou. Essa ali é a proposta da IBC, da Igreja Batista de Coroado. É ser uma igreja que venha a ser uma plataforma
do pensamento. Então, uma vez por ano, a gente faz o IBC Fórum Político, a gente traz pessoas, né, para falar sobre política, promovemos debate sobre a política, não um debate com ideologia, partidário, né, com bandeira. A gente está lá para fazer política para todo mundo, sem interesse da religião X, Y. Né? Nós estamos lá para fazer a conscientização. Esse é o papel da igreja. O papel da igreja ela deve ser o papel de conscientizar, de alertar, de levar esperança onde não tem mais esperança, né? De levar solução para aquele que está sem solução, de levar alívio para o oprimido. Né? Então, esse é o papel da igreja. Então, a igreja IBC, a gente tem uma proposta de ser uma igreja acolhedora, uma igreja bíblica e, acima de tudo, uma igreja relevante, de mostrar para a sociedade que e para a comunidade e para a própria igreja, que nós somos igreja além das quatro paredes. Uhum. Então, eu posso ser igreja no meu comércio, na escola, na rua, exercendo o meu voto, eu estou sendo cristão. Então, é esse o papel da igreja. Então, uma vez por mês, a gente sempre, uma vez por ano, né, no mês de novembro, outubro, a gente sempre para fazer esse IBC, Fórum Político, que tem sido já um marco na vida da igreja já. Então, eu vejo que isso daí é uma questão de educação política, né? Que você está levando a educação política, mostrando. A gente até esteve entrevistando no programa passado o pastor Doronésio, onde nós conhecemos a história da Bíblia desde o início, né? Onde vê ele de Adão, depois de Abraão, quando Deus falou que faria dele uma grande nação. Mesmo se a gente tirasse a nação, se nós tirássemos essa história da Bíblia, ela não deixaria de existir, porque é a história de uma nação, de um povo que é o povo de Israel, né? Então, e nós conversamos, vimos que desde o início havia um governo político também vindo por Deus, que essa era a vontade de Deus, que nós pudéssemos estar governando, que tivesse um governo justo e reto, para que todos pudessem, né, ser participantes de uma forma igualitária desse governo. Né? E eu vejo que com esse trabalho que você fez ali, você estava levando essa educação política. Isso já existia antes, no seu conceito, na sua forma de pensar? E se você acha que isso já existia antes nas igrejas evangélicas, ou isso é algo novo que está se levantando? Olha, Raquel, infelizmente, há uma ideia, né, posso até falar... Não vamos falar só de igreja evangélica, não, da, né, católica também, que nós estamos falando de cristianismo. Eles fazem esse tipo de trabalho? A igreja católica, nesse sentido, ela é muito progressiva, está muito à frente das igrejas evangélicas. Né? Você vê aí as igrejas católicas com vários, né, com várias pastorais, várias ações na política, temas são bem debatidos, né? Existe um seminário e congresso sobre fé e política muito bom da igreja católica. Porém, né, na igreja protestante ou no meio evangélico, há um leve engano de que misturar política e religião são coisas que não devem ser feitas. Ou ao extremo, né? Existem duas vias. A via de aquela questão de querer assumir a política para governar a cidade, para ter um prefeito evangélico, um vereador evangélico, que isso para mim não é o foco do cristão. A gente deve escolher o candidato porque ele é competente, não porque ele é evangélico ou porque ele é da igreja X, Y, mas eu devo votar no camarada porque ele mostrou para mim a imagem de integridade, de justiça, e se ele for cristão, beleza. Mas acima de tudo tem que ser a competência. Na igreja evangélica, então, essas ações de conscientização política, há muito tempo elas ficaram quietas, mas agora, de um tempo para cá, a gente percebe um movimento, não só na IBC, mas em outras igrejas até da cidade, com engajamento na política, né? Com engajamento no social, com engajamento na ideia de educação política, na conscientização política. Então, você vê que isso há um resgate disso, de que política e religião, elas devem ser coisas separadas, mas são duas pernas que devem caminhar juntas, paralelos, né? Não se misturando. Né? A igreja tem o seu papel, o Estado tem o seu papel, a igreja tem o seu papel no sentido do religioso, né? De ser consciência do Estado. E o Estado tem o seu papel, que não deve interferir na vida da igreja, nem a igreja interferir no papel do Estado. Uma coisa bem definida, o papel bem definido. Porém, a igreja ela deve sim ser consciente do Estado, do cidadão, do cristão, no sentido de que ele deve exercer a sua ideia de política sem bandeira partidária. Né? Porque os partidos políticos, Raquel, eles são uma maneira muito pequena de ver a política, como diz Leonardo Boff. Então, existe uma política que ultrapassa as ideologias partidárias. E essa política a igreja ela deve fazer parte. É dessa política que a igreja ela deve denunciar os erros do Estado. Nós queremos conhecer um pouco mais sobre isso daí. Voltamos já.